Bora, bora! Olha, as obras aqui continuam, tá? É, o perigo aqui das obras é as pedrinhas, né, solta. Quando passa um caminhão correndo mesmo, aí joga no para-brisa, pronto. É que vocês lembram que foi uma vez que tá passando aqui? E tá ali ainda, tá? Mas tá. Parece. Ele tá parado ali no momento. Mas vamos ter que trocar o para-brisa. Dia menos dia aí, nós vamos ter que trocar. Aí, ó. E aqui todo mundo, ó, tinha que passar devagarzinho. Mas tem hora que eles passam correndo, aí as pedrinhas vêm pro para-brisa que vem com a força, né? Qualquer pedrinha que pega, dependendo, pronto, tá feito o estrago. Boa parte já eles arrumou, viu? Da estrada. Mas essa parte aqui ainda tá desse nível aqui, ó. Estão jogando uma aguinha, ó. E é assim. Assim que vai. Olha, meus amigos, a imagem tá top, hein? Pode falar aí pra mim. Fala pra mim aí como é que tá as imagens aí, ó. Hã? Aparelho aqui que o Marrento... Né, Marrento? Patrocinou? Olha lá, ó. Marrento! Faz o que pode. Hã? Faz o que pode, tá? Muito top mesmo. Eu gostei, amei. Aliás, devo falar pra vocês. O melhor aparelho que eu já tive na minha vida, viu? Daí. Tô muito feliz mesmo. As imagens, pelo menos aqui pra mim, ó. Tá sensacional. Espero que chegue uma imagem boa aí pra vocês. É isso aí. Tá aí, ó. Olha aí o que que tem, ó. Tá? A gente foi ver o aparelho lá e a gente falou desse aparelho aqui, dessa situação aqui pro vendedor lá. O Marrento vai explicar aqui pra vocês. Marrento, e os vendedores, tá preparado? Não, mas o vendedor ruim demais da conta, eles não sabem. Chega os aparelhos novos, tem aparelho de tudo quanto é antigo e eles não te explicam. Antigamente... Você chegava para comprar um rádio velho. Rádio velho pode falar, né? Que antigamente só comprava rádio. Televisão. Uma vitrola, esses trem. Isso. O vendedor te explicava tudo como é que funcionava. Como é que ligava, como é que desativava, como é que desligava, como é que fazia. Tudo. Hoje em dia você chega na loja, eles não sabem nada. Não sei se é porque tem muito aparelho, chega... Muito aparelho, todo dia. Mas Marrento, cada vez que chega um aparelho, você não acha que hoje em dia ele mas tem chega que... muito, hoje em dia chega muito, chega. O trem aumentou e. Enfim. Muito rápido, muito rápido. Marrento explicando pra eles que queria um telefone desse jeito aqui, que eles não sabiam. Eu tô mostrando aqui pra vocês. Como que chama bem esse tipo de coisa aqui? Um captura dupla. Captura dupla. Vocês estão vendo? Eu aqui e o Marrento ali? Pois é, tá? Aí eu ainda falei assim pro Marrento, olha Marrento, ele tá lá fazendo moral. Depois que o Marrento explicou pra ele... Eles não sabiam que tinha. Eles não sabiam que tinha. Ele foi lá explicar. Eles não sabiam qual aparelho que vinha com esse recurso. Pois é. Tá? Então foi isso. Aí deu o que fazer, tal, vai daqui, vai dali. A gente não comprou no local lá, o rapaz não sabia, tava totalmente despreparado. Aí a gente foi lá na... No outro lugar, daí explicou pra ele o jeito do telefone. E aí a gente achou os dois telefones que tem esse recurso. Que tem esse recurso, tá? Porque não é todos telefone que tem esse recurso. Tá aí, gente. Tá? Então. Foi olhado meu. É, não, o do Marrento não tem. Olha, de primeiro, o do Marrento era melhor do que o meu. Agora é o meu que é melhor do que o dele. Tá aí. Mas, ó, não muda nada. Não muda nada, tá? E estamos passando por aqui, ó. E olha aqui como que tá isso aqui na reforma, né? Tá tudo parado aqui, ó. E vamos seguindo. Tá aí. Bom, a dica. Vi. A dica que eu dou pro pessoal aí que trabalha com vendas é que procure saber, se informar do seu produto, informação, né? Informação. Seja o pior. Seja o pior. Porque mais ou menos tá cheio. Vendedor. Né? Seja o pior. Tudo quanto é serviço que vai fazer, tente ser diferenciado. Tá aí. Entendeu? Tá? Precisa ser o pior, mas tem que ser tá entre os melhores. E coisa que ninguém sabe, ele tem que saber. Tem que saber. Ele é É só você se informar, procurar se informar, tá? Aí você vai poder explicar aí pro cliente certinho. Aí você chega lá, eles não sabem quantos megapixels é a câmera traseira, quanto é a câmera dianteira, a frontal. Não sabe, você pergunta pra eles, eles não sabem.
sabe nada. Quando você acha um daqueles top, eles vai ver na câmera do manual do trem aí para poder te falar. Tá aí, tá? E vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. O problema dos pare-siga é que os carrinhos vêm tudo e passa na frente sem poder. Não, não, tem caminhão também. E caminhão também. Aquele ali acabou de passar, entendeu? Não é, Pre? Tá vendo que não tem jeito de trabalhar, de coisar, mas eles passam. Se tiver um metro, eles pegam e entram na frente. Entendeu? Tá aí, ó. Todo mundo tem que trabalhar, gente. Todo mundo tem que ir. Devagar também chega. Itapirapuã, tá? O sol tem um para cada um, outro na reserva. Quente demais. Nem parecia que ia estar tão quente hoje cedo, né? Mas olha aí o que, que virou. Tá bom. Foi lá ver se tem uma melancinha. Eu acho que ela achou. Tá vindo ali com a melancia. Pronto. Vou descer ali e vou ajudar ela. Pelo jeito a melancia tá pesada, viu? Dá uma força lá, ó. Parte a metade, não traga a metade ela. O pai traga a metade, ela traz a metade. Pronto. Cadê a melancia? É boa? Quanto? Hã? Por que não trouxe duas? Hã? É grande, né? Pegava uma de 10, ué. Meu Deus. Não, lá tem de 20 e 25, mas tá grande, tá? Essa é a de 20? É. Podia pegar de 25. Olha que dó. Tá aí. Bora lá. Missão cumprida, já comprei ali a melancia. Tá? Ali é aquela entrada ali, é que vai pra Britânia, né, filho? Britânia. Que vai pra Britânia. Tá? Santa Fé. De Goiás, tá? Então as melancias ali da região, ó.
Não é preto? Agora a gente... também. Aruanã também, né? Aracaixa também. Também. Lava cristais também. Olha aí. Vamos ver depois se a melancia vai ficar boa. Ela tá, tá com o talinho verdinho, do jeito que o Maia falou. Se o talinho tiver verdinho, traz. Cruz. Aí tinha de 20 e 25. Era 30 e 25. Aí acabou de baixar o preço lá na promoção. Tá? Porque diz que amanhã vai vir uma carregada lá. Mais melancia. Porque eu tô achando que é a safra, tá? Vamos seguindo aqui, ó. Aí, meus amigos, estamos aqui em General Carneiro, tá? Paramos aqui para tomar um banho e lanchar. Olha lá, o marrento tá ali, ó. Tá vendo? Vou falar uma coisa para vocês. Nós vamos rodar um pouquinho mais, porque o marrento vai ter que passar lá no Cuiabá. E, né, ele trocou lá a válvula termostática. Deu uma melhorada ao caminhão, mas ele tá sentindo que o Apollo não tá do jeito que ele conhece o Apollo. Então a gente lá vai fazer o teste de intercooler, né? E ver se lava o radiador, tá? É isso. Então a gente vai rodar um pouquinho mais hoje, tá? É, lá nos meninos, os meninos fez lá o que o marrento falou pra fazer, né? Troca a válvula termostática. Trocou, tá? Deu uma reagida? Deu. Mas, sabe? Não era só isso não. O marrento acha que o Apollo, ele rende mais. Ele rende mais, tá? Ele pode mais. Tá aí, bora lá aqui comprar um banho, tomar um banho, porque aqui agora tá pagando banho, viu? É isso aí, bora agora. Tá fresquinho agora, tá?
movimento hoje não está tão grande. Não sei, hoje eu achei pouco movimento. De uma certa altura para cá. Está tranquilo. É a equipe certa. Bora agora. Finalmente chegamos aqui em Primavera do Leste. Tá aí. Vaziozão hoje aqui, a rua tá tranquilo, tá suave, tá bonito, tá? Eita! Eu acho que o Batata tá sentindo saudade aqui de primavera, hein, Pre? Que você acha? Hã? Tá aí, ó. Olha que bacana. Tem gente ali ainda, ó, andando, sabe? Nas quadras ali, pouquinho, mas tem. Tá aí. Olha, a gente vai ativar, né, o pernoite agora e amanhã a gente vai seguir a viagem. Como diz o marrento, tá cedo ainda. Hoje a gente fez hora extra, né, marrento? Toda vez que esse marrento fica parado, hora que sorta ele, ninguém segura ele, não. Mas ele quer trabalhar, quer produzir. Tá aí. Olha que bonito que é a cidade. Toda iluminada. Tá aí. Tá fresquinho aqui, tá? Tá? Pra mim tá frio, pro marrento tá fresco. É isso aí. Graças a Deus. Hoje foi um dia abençoado e produtivo. Bora, bora. Fala bom dia, marrento. Bom dia. Tá aí, meus amigos, começando aqui o dia cedo, cedo. Saindo aqui de Primavera do Leste, tá? E vamos seguindo. Nossa entrega, vocês sabem, né? Lá pro estado de Rondônia, tá? Ainda tem um pouco de chão. Sossego, viu? Dormir aqui é um sossego. Todas as cidades deviam ser assim. O marrento encostou ali, ó. Dormindo numa boa. Olha o tanto de gente que dorme aqui na rua, olha. Olha que bênção. Hã? Aqui perto do mercado. É, marrento? Tá no espelho, ele é aberto, é, né? Dormiu perto do mercado, tá? Ainda chegou o mercado que tava... Ainda estava aberto, mas ele falou, tá precisando de alguma coisa? Eu falei, não. Aí, vamos seguindo aqui. Bora, bora. Olha, estamos passando por cá, aí tem um avião lá em cima, eu acho que ele pulveriza. Muito bonito. Daqui, tá parecendo um drone. Ele tão pequeno que ele tá lá. Olha, bem lindo. Ó. Olha lá. Tá bem lindo. Olha lá ele, ó. Ó, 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 ó. Bonito, tá vendo? Muito bonito mesmo. Olha, olha o botão aqui, jeito que tá. Tá? Tá aí. Bom, aproveitando aqui falar pros amigos, marrento. Olha, documento da carreta, marrento. Ah. Documento da carreta esse ano, vai passar raiva em nós, marrento? Não, esse ano não. O que que nós fez, marrento? Mas que quando despachante veio, tava cobrando caro, eu achei que tava caro, né? Eu não sei. Se for despachante, eu não sei quanto que tem que cobrar, mas eu achei caro. É. Daí o que que aconteceu? Aí perguntou pro Léo e pra Rafa, como é que eles fazem? Quem que é o despachante de vocês? Daí, o que que ele disse? E aqui? Somos nós mesmos. É, que ele pagava pelo aplicativo. Mas pelo aplicativo, entendeu? Eu pensei, ah, não paga. É, aí a Rafa se ofereceu, aí o Léo entrou lá no aplicativo. Viu as multas, pegou, a gente pagou as multas, levantou o dinheiro das multas, aí passou dois dias, saiu do sistema as multas, aí entrou o licenciamento, ele pagou o licenciamento, né, pagou ele e ficou tudo certo. E ficou tudo certinho, né? Estamos devendo uma coca lá pro Léo, hein? Devendo uma coca, encontrar aqui, tá aí.
tá, gente? Porque pelo nosso banco eu não conseguia pagar, Aí foi pelo banco do Brasil que o Léo. O Banco do Brasil, fazer um chamado do Banco do Brasil. É? Porque antigamente nós conseguíamos ir do Banco do Brasil, puxar, talvez ainda consegue, eu não sei. Não sei. Você vai lá, você pega as guias, consegue entrar no caixa eletrônico, consegue imprimir as guias das multas, sobe lá em cima, paga, sai do sistema, volta lá embaixo, daí aparece, você consegue pegar o licenciamento e pagar. Isso. E uma coisa que o Marreto está em dúvida é o seguinte, todas as multas que vem vindo, que o Marreto não corre, mas vem a multa. Ele vai pagando, aí eu depois... Eu vou pagando as multas, porque as multas aparecem no meu DDA. Tudo quanto é trem que está no meu CPF, de conta, de dívida, aparece no meu DDA. E eu estou pagando. Aparece uma, tem que pagar até tal dia que tem desconto. Eu vou lá, dou no rim dela, pago. Aparece outro, que daí tem 30% de desconto, pago. As multas que eu pago, continua vindo. As três multas que eu paguei, eu paguei ela do banco e dei agora. Será que eu estou errado? Ou eu estou errado? Pois é. Não estou. Eu acho que eu não estou. É complicado. Aí ele falou assim, eu estou para parar de pagar essas multas quando vem no DDA e deixar para pagar quando só for licenciado. Eu sei que daí você vai ter que achar um meio de entrar e puxar ela inteira quando vem a multa e você vai no banco. Sei. De preferência, Banco do Brasil ou Caixa. Antigamente a Caixa era credenciada também. Hoje eu não sei. Pois é, tá? Então tá aí. O documento do Apolo não venceu ainda, foi só o da carreta. E, né, graças... Vai ter um ano. Não é verdade? Graças a Deus aí, né? Vamos mandar um... Muito obrigado aí pra Rafa e pro Léo, né? Rafa e pro Léo. Tá aí, ó. Olha aí. Olha aí, ó. Lá vem ela, tá? É isso aí, meus amigos. E... Quem tem amigo... Que tem conta no Brasil... Tem tudo. Tá aí. É, tá? Como se diz, quem tem amigo na praça, é o Denis de Marreira que gosta de falar, quem tem amigo na praça não precisa ter dinheiro no bolso. É mais ou menos isso, né? Mas, gente, muito bacana aí os amigos, né? Que nem o Gessé se prontificou lá, levou o Marreco pra comprar a peça. Pra comprei a peça, saiu lá de Anápolis, foi lá na Borgo de Goiânia, ele levou eu lá, nós comprou a peça, entendeu? Daí trouxe de volta. Não, você lembra do Everton também levando nós lá na entrega em Brasília? Levando lá na entrega em Brasília. Não, gente. Recebendo as mãos, algum produto que a gente pede pela internet, vai na casa dele. Vai na casa dele. Você lembra a primeira vez que nós vimos também o Kleber lá de Gurupi, que ele foi lá, ajudou a descarregar. Amém. Olha, gente, é muito obrigado mesmo, todos os amigos, e a gente sabe que a gente está sempre podendo contar com todos os amigos, né? Sem contar, né, Marreco? Não, mas com dinheiro também. Não, a cirurgia, então, os amigos estão sempre aqui com a gente, sempre, tá? Apoiando a gente com coisa assim positiva, com palavras, é muito, muito top, não tem preço. É o que o Marreto costuma falar, essas coisas não tem preço, né, Marreto? Né? A gente sabe que a gente pode contar. Essa é a parte boa. Essa é a parte boa, tá? É muito bacana mesmo. Tá aí. E vamos seguindo aqui. Bora, bora. Chegamos em Campo Verde, né? Olha só, movimentada a cidade, começando o pessoal a trabalhar. Tá aí, ó. Que bacana, né? Um solzinho. E quem mora aqui em Campo Verde mora muito bem. A cidade é muito bonita. Já deu indicação. Já conheço o Marreco. Que ele vai parar no mercado. Eu já vi. Vou parar ali pra comprar dois pão de queijo e comprar uma carne moída. Tá aí, ó. Já falei pra vocês, né? Que a carne moída aqui é top. Muito boa mesmo. O Marreco é o garoto propaganda aqui do supermercado, do Atacadão, do Belo Brasil. Aqui de Campo Verde. Olha. Eu acho muito linda essa cidade, gente. Muito linda mesmo, tá? E tá aí, ó.
essa região aqui, tá? Conversei com os amigos aqui, é uma região boa para quem quer trabalhar, para quem quer fazer a vida, entendeu? Primavera, Campo Verde, não falta serviço para quem quer trabalhar, para quem quer produzir, tá? A gente foi lá, né, no Belo Brasil, e eu fiquei aqui. Qualquer horinha eu vou levar vocês no mercado comigo. Vou acompanhar o Marrento para ver o que que ele faz no mercado, tá bom? Qualquer horinha, tá aí. O movimento aqui é grande, tá? E é muito bacana mesmo. É top, essa cidade é tudo de bom, tudo de bom. Tá aí. Queijo que tá uma delícia ali no Belo Brasil, tá? E comprou uns pastelzinhos aqui, acho que é pastelzinho, né, Preto? É risoto? É uma delícia. Salgadinho aqui com carne, com uma maçã. Ai, bom demais. Gente, eu vou falar uma verdade pra vocês. O trem é pão demais da conta, tá? Ó, vou até mostrar aqui pra vocês. Tem mais um aqui que ele falou que é meu, né? É, ó, olha aí. Que delícia. A carne moída deles, a carne moída deles é tudo bom. Tudo bom. Aí o Marreto comprou carne moída e comprou o que, Preto? Aquela carne que você falou? Comprei uma bisteca de filé, quase um quilo, vai quatro bistecas. Pra fazer? Na churrasqueira? Mas na churrasqueira, que agora que acender ela, vai entrar. Tá aí, tá? Então a gente vai se prevenindo aqui. Né? Esse Marreto já deve estar com vontade de comer churrasco, né, gente? Já vai dois domingos, acredito. Estava lá no Cabo de Santo Agostinho, aí não fez churrasco. Aí nós estávamos ali em Anápolis, né? Foi na missão, no, né? Na missão do celular. Não fizemos, né? Você levou eu para almoçar fora. Não é verdade? Pois é, tá com dois domingos, ó. Sei não, hein? Não sei não esse domingo, hein, Pre? É? Domingo promete. Tá aí, tá? Vamos seguindo aqui. Dessa vez, vocês sabem, a gente tá só com uma entrega, tá? Né? É, faz tempo que a gente não pega uma entrega só. Tá aí. Bora, bora.